vai entrando na banda no show e vai entrando nos penetras também, né? Você é o quê? Não, só isso, da banda, eu caio. É verdade. Você sabe que eu sei que é chefe. Pede pra carregar um instrumento. Pede pra carregar um instrumento. Deixa aí isso. O cara pegou a relação, disse como foi, entrando aqui, pega a relação. O cara entrou, você, então eu toco zabumbas, pai, entra. Você toca o triângulo, entra. Você toca, eu sou guitarrista, sou baixista, baterista, passando, chegou o cabo lá. E você, rapaz, não sabe aquela música, aquele mambo que tem? Pam, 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 pam. Não tem o cara que faz Depois eu dou a dedada no cara pra ele fazer Rapaz. Como é que é? Para, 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 para,